a tripa tava mal arrumada. Mostra a câmera lá, pô. Aí, ó. Primeiro, hein? Primeiro, hein? Fraquinho, tá testando? 5 metros, só. Tô dando show no Matheus aqui, testando a linha de mão, ó. Com a pena também? Pega fácil. Já de mão, pega até bem aqui, ó. Eu vou botar uma coletão de coisa aí, deixar lá. Aí, ó. Pega fácil aí. Olha o tamanho dela, ó. Aí. Pega fácil, hein, Matheus? Tá maior que as caralho. Aí. Solta. Joga ali um cotonete. Aí. Tilapão. É. Tilapão aí, ó. Na foi? Na tripa aí, ó. Olha o tamanho da bichinha, Matheus. Aí, aí sim. Foi bacana. Já melhorou. Não é da grandona não, mas já tá bom. Ah, tu botou coisa no anzol, botou? O quê? Tripa, pô? Não, tripa não, é... Quatro aqui. Caçador, botei. Uhum. Aí, acho que eu sou melhor. Filha da puta! Ó! Aí, ó! Só grandona. Olha, me foi. Nem Matheus. Não tô falando que a gente lá tá grande, nem Matheus. É, eu achei que não, filha. Agora ela mostra a câmera. Pra não falar que o ponto só tem pequeno. Não importa, chegar lá pertinho, ó. Ó. Isso aí é o primeiro gigante. Vem jogar lá pra conseguir o quê? Conseguiu não, mano. Duplo. Tem fubá na boca dela. Vem cá, vamos ensinar a bega no teu caralho. Da hora, ó. Tá pisado, hein, Matheus? Olha que de boca de mexer, tá ali. É, um atrás do outro, Matheus, ó. Essa grande solta. Essa solta um solta aqui. Igual a grande. Enorme, hein? Tava falar assim, pô. Nunca vi tanto peixe no poço assim não. Aí é, mais opa. Uma grande aí, ó. Essa aí já não tira gosto. Olha, pulou aqui, vamos ver se aqui no cantinho. Na tripa, pô. As duas grandes foram na tripa. E por que você não põe na tripa pra mim? Essa pessoa na beirada aí não tá pegando a tripa, não. Será que pulou bem aqui? Morro de medo. Pescador tem medo do peixe, olha só. Pescador tem medo de peixe. Ah, lá, você vai agarrar o dedo. Ai, gente. Ai, gente. Eu vou atrapalhar o meu aqui. É, pegou. É, boa. Olha o monstro. Agora é boa, né? Acho que é tabaquita. Não, não é não. Não é não? Tilapa, né? Ah, é, filma aí. Tá filmando lá, não tá, mãe? Tá filmando. Ah. Olha o tamanho do cio, porra. Deixa eu ver. Estoura ali, tamanho? Tá filmando. É, não, ali é tripa. Tá filmando? Ah, tambaqui! Não é não? Tilapão. Tilapão. Essa aí é bem grande. Essa aí dá pra fazer frito, hein, gente? É. É,
da porra, vermelha. Das antigas ainda. A única. Final da tarde é a melhor hora que tem que você pescar tilápia, cara. Agora sim. Vê se até no vídeo de tubarão. Pra falar aí. Ô, mostra, Tiago, passa a câmera. Mostra lá, mostra lá. É que sim. Depois de horas. Cagão, né? Cagão, cara. Cagão não, competência. Isso aqui é competência, ó. Ó, oh, olha o tamanho dela, ó. Hein? Ó. Deu um pau, hein? Quase. Isso daqui é competência. Vou soltar aqui pra vocês pegarem na ração. Não, não. Soltar ela, não. Pô. Não. Vai levar ela? Claro. Uma só? Claro. Tá doce? Pescão não, só desse tamanho pra soltar ela.